O festival está a ser uma experiência assim um bocado assustadora, porque estar ao pé de tantos escritores e cruzar formas de ver as coisas e pensar, está a ser de facto uma experiência. Hoje é o primeiro dia e já a conversa foi tão interessante. Eu espero de facto sair daqui amanhã cheio de coisas e que será um motivo de certeza para criar ainda mais e conhecer pessoas, que acho que é a parte mais importante, é conhecer as pessoas.